O evento para o repasse de recursos ao Hospital Intermunicipal Dr. Arizone Mendes de Araújo foi na tarde desta quinta-feira, no local onde está sendo construído o hospital, no bairro Água Branca. A solenidade contou com a presença do secretário estadual de saúde, César Neves, que liberou 11 milhões e meio de reais do governo do estado, recursos a fundo perdido, para a compra de equipamentos. Vamos dotar o hospital de instrumentos e blocos cirúrgicos de primeira linha, tomógrafo, aparelho de ultrassonografia, arcos cirúrgicos, enfim, tudo que seja necessário para as equipes médicas de enfermagem dar o melhor atendimento possível para essa grande obra que é um hospital micro-regional e, como sempre, levando muito a sério o mantra do nosso governador Ratinho da regionalização. O prédio do Hospital Intermunicipal contará com mais de 12 mil metros quadrados e 110 leitos e será inaugurado em julho. O início de funcionamento está previsto para dezembro deste ano e vai atender pacientes dos 27 municípios da microrregião de Beltrão. A obra está sendo executada com recursos federais, além das contrapartidas da Prefeitura. A missão desse hospital é atender não só Francisco Beltrão, mas os 27 municípios aqui da 8ª Regional. E isso vai se concretizando, vai saindo esse sonho do papel e tornando-se realidade graças a essa integração entre o município, o governo do estado, esses parceiros que sempre estão nos ajudando, o Traiano, o secretário Beto Preto, o governador Ratinho, o secretário Neves, que está aqui, o César Neves, que está conosco hoje. Então, Beltrão tem muito o que comemorar, porque avança a passos largos também na saúde.